Esta é a Mata Atlântica do Ceará. Reduzida a uma pequena parte de seu tamanho original, os últimos remanescentes como este são incrivelmente importantes. Aqui, cada ser vivo, por menor que seja, é único e está conectado aos demais através de uma rede de interações que mantém a floresta viva. São centenas de espécies, prontas para serem admiradas e estudadas. Juntas, elas criam esta complexa e exuberante paisagem natural, que é a Mata Úmida. Mas podemos nos perguntar, como é possível toda essa exuberância em meio à paisagem árida do sertão? A resposta é bem simples. Está no relevo. Os vapores de água vindos do litoral são barrados pela altitude da serra, o que causa chuvas na região, favorecendo a existência da floresta úmida. A água da chuva fica retida no solo e vai sendo liberada aos poucos, ao longo de todo o ano, através das nascentes. As plantas coletam a água do solo e liberam no ar através da transpiração. É assim que a floresta contribui para que a temperatura e a umidade do ar se mantenham adequadas mesmo durante a estação seca. Os benefícios deste processo aos seres humanos são inestimáveis. São os chamados serviços ambientais. Em outras palavras, são os serviços que a natureza realiza gratuitamente. Água potável, temperatura agradável, beleza cênica e qualidade de vida. A falta d'água, o aumento da temperatura e a perda de fertilidade do solo são algumas consequências das pressões causadas pelo homem sobre os recursos naturais. Na Serra de Baturité, o desmatamento e a captura de animais têm ameaçado a biodiversidade. 18 espécies já se encontram em processo de extinção. Por isso, nós gostaríamos de apresentar a vocês o projeto Periquito Cara Suja, que vem há 9 anos lutando pela conservação deste delicado ecossistema que é a Serra de Baturité. Para enfrentar este desafio, eles contam com uma equipe especial, capaz de passar conhecimento para as comunidades locais, auxiliar o sistema educacional, ajudar na criação de reservas particulares, garantindo que a floresta permaneça conservada e proteger as espécies que correm risco de desaparecer, como é o caso do periquito cara suja. Este trabalho tem gerado cada vez mais frutos positivos e nós já descobrimos a fórmula para o sucesso. É preciso, acima de tudo, sensibilizar as pessoas, para que elas entendam que a responsabilidade é de todos nós. Nos ajude neste desafio. Conheça mais sobre o nosso trabalho.